Oi, eu sou o Otávio e essa aqui é a Library Box. A Library Box é, como o nome diz, a biblioteca numa caixa, né? Você leva isso daqui para qualquer lugar e pode compartilhar os seus arquivos. Para que isso serve? Isso serve para quando você vai fazer, por exemplo, um evento, vai fazer uma oficina de programação, vai ensinar alguém a fazer, sei lá, design gráfico e quer usar, levar uns arquivos para as pessoas usarem ou fazer um joguinho, que nem a oficina que a gente fez na Campus Party. Quando você quer fazer uma oficina e acha que não vai poder contar com a internet de lá, você monta uma Library Box ou algo parecido para você poder levar os seus arquivos com você e poder compartilhar de uma forma confiável com as pessoas do evento. Ah, mas eu posso fazer vários pendrives e distribuir. Pode, pode mesmo. Mas aqui você só precisa de um pendrive. Você pega o seu pendrive, coloca seus arquivos, né, instala o Library Box nele, conecta aqui. E aí você pode alimentar esse cara até de um power bank. Então, se você ligar aqui e conectar aqui ao power bank, você tem uma solução que você leva por aí, leva para os eventos e não precisa de internet de nada. Você leva os seus arquivos aqui, inclusive pode configurar ele para as pessoas poderem levar os arquivos delas. Então, fazendo isso aqui com a sua Library Box, conectando ela num power bank, você pode levar os seus arquivos e não precisa de mais nada. Não precisa nem ter Wi-Fi no lugar que você vai fazer o seu evento. As pessoas tendo um notebook ou até um celular, elas podem baixar música, vídeo, outras mídias que você quer levar. Essa minha aqui, ela é feita com esse roteador portátil da TP-Link, o 3020. Hoje em dia, esse roteadorzinho, se você comprar na loja, ele não é mais compatível com essa biblioteca. Então você precisa comprar um que é muito parecido, que é o WR703N. Então você montando o seu Library Box desse jeito, com um power bank, você não precisa nem de eletricidade no lugar que você vai. Então você pode fazer uma oficina no meio da floresta, se você quiser. E aí as pessoas podem baixar nos celulares, ou notebooks, ou no que elas tiverem lá por perto, podem baixar os seus arquivos, pode baixar música, vídeo, imagem, texto, o que você quiser guardar aqui. Como é que isso aqui funciona? Isso aqui cria uma rede Wi-Fi e aí por padrão ela cria uma rede aberta, Library Box. E você, quem se conecta nela, vai ter uma telinha assim, uma página inicial, que nem aquelas de hotéis para você se logar. Só que ao invés de você fazer o login ali, você já vai ter acesso a todos os arquivos que estão aqui. Ele inclusive faz uma paginazinha de chat, você pode ir lá e conversar com outras pessoas que estão conectadas sem ter nenhuma conexão com a internet. A Library Box é derivada do Pirate Box, que é um projeto com mais ou menos a mesma ideia, né, de compartilhar arquivos e tal. Só que o pessoal do Library Box não queria se associar com pirataria, né? Você pode fazer um projeto muito legal compartilhando arquivos em domínio público. Então você pode ter vários livros, várias imagens, várias coisas que são produzidas pela comunidade para distribuição para a comunidade ou cujo direito autoral já expirou. Então tem muita coisa interessante aí que você pode usar e compartilhar sem ter nenhuma conexão com pirataria. E aí com essa ideia que o Library Box tentou se desassociar do nome Pirate Box, né? Tirar a pirataria da brincadeira. E o Pirate Box, os dois projetos, na verdade, eles são derivados do OpenWRT, que é um projeto muito legal de criar para criar uma distribuição Linux que rode nessas coisas aqui. Então assim, esses dispositivos de rede, não só esse, como seu modem ADSL, seu roteador, várias coisas que você tem em casa, tem limitações que são colocadas pelo fabricante no software. Mas você não precisa se limitar ao que o software do fabricante faz. Instalando o OpenWRT, você pode usar toda a possibilidade do hardware com o software open source. Então, é usando isso aqui que surgiu a Library Box e o Pirate Box. Tirando toda a limitação que é colocada no software de fábrica dos roteadores, você cria novas possibilidades, inclusive a de compartilhar arquivos que você coloca num pendrive conectado na entrada, que inicialmente era a entrada para o modem. Então é isso aí, recomendo vocês usarem o Library Box. Você pode montar o seu próprio, você pode comprar ele pronto. É um equipamento muito útil para você que faz oficinas por aí ou só precisa levar arquivos onde a internet não chega. Ok? Então é isso. Recomendo, dá uma baixada aí, vou colocar alguns links aí na descrição
para vocês estudarem um pouquinho mais e conhecerem um pouco mais desses projetos. Abraço.